continua rindo. Falou e pronto. É pro canal. Dá tchau pro olho. Ô, peraí. Preparei. Dá tchau pro olho, Salles. Pô, mas daí já negara. Vou fumar um vídeo. Toma, cala a boca. Mal. Tá daqui com essa luz, meu. E que luz? Quem não conhece, mesmo que bom é mental, velho.